final de ano com as meninas lindas, maravilhosas do curso de costura. Olha que eu ganhei um edredom, gente, maravilhoso. Vou inaugurar amanhã. Amanhã eu mostro, tá? Forradinha na minha cama pra vocês verem. Que meninas lindas. Oi, oi. Aqui. Olha o vestido ali da Maricela. Tudo made na aula de costura. Tudo feito na aula de costura. Que lindo. A outra também. Arrasando. A Nema ali também. A Leonor. Fez o casaco ali, a blusa, tudo giro. Nós vamos agora ao troca de presentes. Vamos ver o que vai dar certo, se vai dar certo isso, né, gente? Então, depois eu falo pra vocês. Feliz Natal! Uhul!